Abaixei seu bicho, apareceu os capirotos agora, né, mano? Pois eita, é. Bexiga! Nossa, o bicho foi seco em você, mano. Caraca, parti no meio, hein? Eles vão nos mais gostosos. É, né, os mais rechuchudinhos. Olha esse cara. Ai, eles viram Neverins. Ah, meu Deus! Cadê? Ó, oh, que legal, cara, isso... Essas coisas que você vê, você fica tudo cismado, querendo saber se é um easter egg ou não, velho. O quê? Essas paradas aqui, velho, olha, vê isso aqui. Olha. Você fica olhando esse negócio, você fica querendo procurar se é um easter egg ou não, velho. Toda vez que eu vejo um jogo assim da EA, ou do tipo, mano, eu sempre dou uma bisoiada nos cantos pra ver se não encontro easter egg. Ah, isso aqui é legal pra você ver, tipo, o mundo do jogo, assim. É. Porque isso aqui é propaganda dessa SCAF, né? Isso. Então, mano, vamos agora então, aqui, velho. Tem que apertar os botãozinhos aí. Ok, tanks full. Try again. That's more like it. Ok, I'm initiating a test fire of the shuttle's engine. Take cover, this could get hot. Beleza. Stupid bloody ancient signal. Oh god. Isaac, I think I just started the launch sequence and I don't know how to stop it. You what? Look, just get out of the tape before it makes you to a crisp. Ih, mano, sempre nas canelas. Run, Forest! Na hora desses elevadorzinhos é deixar o cara pra trás, né? É, né? Só um amigo pau no cu pra fazer isso. Ou! Oh! Oh! Ninguém quer virar churrasco. A piada daquela. Os bichos ali querem virar churrasco, né? Esses bichos aí faltaram na distribuição de cérebro, velho. Olha lá. Nossa, esse bicho aqui é uma merda, velho. Esse aí é o imorrível, né? Vai. Ah, não. Tá de errado. Ai, ai, ai. Olha esse Ramur, é um noob mesmo. Não sabe nem ficar fora do fogo. Mano, eu fui lhe seguir, tá ligado? É, mas eu tô vivo. Eu tava vivo. Eu fui lhe seguir. Tava não, você ficou vivo, né? É uma coisa bizarra, né? Um morre aí, em vez de simplesmente outro continuar em frente, não. Cadê os bichos bocó aí pra vir pra cima do fogo? Ai, meu Deus! Nossa senhora! Congela ele, congela ele! Ai, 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 ai! Legal, ele tem que ir na frente. Só toca lançamento, tipo a câmera, não sei o que. Que merda é essa, Ximi? Quê? É o bicho gritando aí que nem um porco. Ah, esse bicho aí que não morre no... Ah, meu Deus! Aí, olha essa bosta! E agora, vamos pra onde? Tem que esperar o elevador descer aqui. Ah, já desceu, vem. Olha lá ele sangrando ali. Nossa, velho! Se regenera todinho. É tipo um Majin Buu. Nossa! Ah, meu Deus! Isso! Eu sou o noob, né? Eu não vou morrer porque eu sou esperto. É só ficar apertando B e depois entrar no fogo de novo e continuar apertando B
Enquanto eu tô morrendo aqui. Enquanto que eu gastei todos os meus medkits aqui no fogo. Você tá no chão. Ai, ai. Acho que você morreu. Legal, Chimbinha. Ainda achamos outro de noob, né? De novo, você morreu. É um noob mesmo. Amém. Nossa, voltou morreu aqui. Por sua causa. Ah, é. Tudo bem. Isso. Eu fiquei na sua frente, né? Você não tinha caminho pra você passar, né? É, eu não tinha caminho. Você tampou todo o caminho. É. Vamos, corre. Ai. Não, velho. Não, cara. Ah, cara. Não, eu tentei correr, só que esse cadáver desgraçado me prendeu aqui no chão. Prende essa coisa, cara. Você pode apertar LB duas vezes pra dar essas roladinhas aí que te salva. Eu tô ligado. Eu... Ai, meu Deus. Cadê? Nossa, mas esse cara... Não, velho, não. Melhor jogar com um bot ali do lado. Pode até ficar se suicidando. Cometendo auto-suicídio, né? É, auto-suicídio. Se auto-matando. Olha só. Ah, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, não me prende, não. Olha lá o retardado. Ah, não, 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 não fica na frente, seu cadáver nojento. É na frente. Chega. Não, agora tem que ir nessa bexiga, velho. Aí, chegou o elevador. Será que vai explodir um fogo bem aqui? Explodir um fogo, né? É, tipo, tá tudo de boa, do nada explode um negócio e sai fogo da parede. É isso, ó. Bem aqui. Aí. Meu Deus, partiu o bicho no meio. Ah, meu Deus, lá vem um bicho do capiroto ali, mano. Tá, a perna dele ainda tá no lugar, não tá mais. A cabeça dele foi pro saco. Pisa. Bora. Tem outro! Ai, meu Deus, são dois. Ai, aperta tudo aí, tira essa porra daqui. Vai, vai! Meu Deus. O elevador fica perguntando, você quer ir pra baixo ou pra direita? Pô, só sai dali, cara. Acho que é aqui, né? Com calma, hein, cara. Cansei de morrer nessa merda. Ai, meu Deus! Vem. Vai, vai, vai. Tá ligado? Se fosse na vida real, esse bicho só baixava pular em cima da gente. É, né? Nos estraçalhar aqui embaixo. Se isso aqui fosse vida real, o Isaac teria morrido no primeiro jogo e whatever, né? É isso. Ah, olha isso, tá fogo do céu. É, Isaac teria morrido. Fogo do céu. Que tá céu, velho. Céu. Fogo de cima. Abre isso aí. Ah, meu Deus do céu. O capiroto tá vindo, Chimbinha, corre. Ai, meu Deus. Outro lado, ah, não. Não, não. Ah, não, amor. Tô não, sem, não eu tô isso, sem filho. Coisa, velho. Eu tô sem coisa, peraí. Tem vida aqui. Tem vida aqui, tem vida aqui. Ah, Jesus Cristo, parece que eu fui pro saco, mano. Mano, meus medkits acabaram. Calma. Como é que eu vejo mesmo o negócio? Ah, aqui, select. Eu tô vendo. Aqui, achei. Toma. Toma. Ah, essa parte é da hora. Que destruir aquilo, é? É.
Agora eu sei porque essa parte é legal. É. Nossa senhora! Nossa! Os caras meio que teleportando. Isso é uma metralhadora, velho? Pois é. Eu não sei porque que tem umas metralhadoras aqui apontadas pros, tipo, sei lá, pros rotores, sei lá que porra é aquela, né? Não, é o cara que teve essa ideia aqui, ele é evidente. Né? O cara é evidente, mano. A impressão minha é que a gente tá matando esses bichos gigantes. Porque do nada eles somem, tá ligado? É, tá, todos os bichos tá tudo sumindo, né? Eu acho que é o lag que tá fazendo isso. Nossa! E agora? Agora a gente sai voando aí e vivemos felizes para sempre. Isso, eu não gostei desse final não, velho. Ah é, tem essas minas chatas também. As minas? É, essas minas vermelhas aí, ó. Opa, tem um negocinho ali, ó. Que abre aquilo? Ah, um rego! Ah, mordomo! Tem uns rego aqui, Chiminha. Dá pra, mata, tem como aí destruir isso? Aí, destruí um. Aí. Deixa eu ver o que tem aqui. Opa, oxigênio. Aqui eu preciso de duas pessoas, mas pra que isso? É um depósito? Ah, pra abrir uma chest aí. Calma aí que eu vou largar meu mordominho aqui só. Cadê? Eu não tenho mais meu mordomo não, né? Não, ele tá guardado. Muito massa o jeito que esse cara corre, véi. Ai! Ah, vou largar aqui mesmo, não consigo achar o lugar certo. Cadê você? Tô aqui. Ainda bem, chegou depois de um ano, caba de pé. O que, que tem aqui dentro? Muita coisa boa. Motor militar, olha. Nossa senhora. E agora, vamos pra onde, Chimir? Vamos pra ali. Ah, ali, né? É, perto de lá, tá ligado? Ah, perto de lá pra cá, de cá pra lá, do bar pra lá, né? Lá em Sunasuna. O oxigênio tá acabando. Ai meu Deus do céu, eu tô ficando enjoado. É as viradas que dá nesses, nessas faltas de gravidade é foda. Rosen, Locke, suit up. You're on engine duty. But sir, my legs. Yeah, I'm not asking you to do jumping jacks. Now get moving. All right. Hey Rosen, I'll meet you there. Whatever. Nem sei se é pra entrar aqui, tá ligado? Parece que não. Por quê? O que que tem aqui? Encontre um motor de bomba. É lá fora, tá ligado? Gênio. Ah, pelo menos você não vai morrer asfixiado, né? Não, mas já tinha oxigênio ali do lado. Vamos lá no trenzinho da alegria. Trenzinho da alegria.
Greeley de novo? É, tá mandando ir lá, né? A gente vai pegar, tipo, umas partes flutuantes de nave pra consertar uma pra gente ir pro planeta. Porque, né, não importa o quanto essas roupas sejam foda, não dá pra aguentar a reentrada em um planeta, né? Uhum. Senão a gente pega fogo no caminho. É aquele planeta que tá logo ali do lado, né? É, de gelo lá. Entendi. Capítulo 7, Caos. É, até que se passa bastante do jogo no espaço, né? É Dead Space, né? É, só que a partir da, tipo, eu acho que no próximo capítulo a gente já tá no planeta, tá ligado? Daí a gente não tá mais no espaço. No dica, cara. Obviamente. Go get your equipment together so we can tow it back to the repair bay. O que é que você tá fazendo aí? Eu tenho que fazer uns bagulho aqui. Mano, olha o lag das peças ali voando. É impossível. Tô jogando. As peças iam um frame por segundo. Pois é, velho. Era esse um slide. Lagado, né? Era esse um slide show. Você acha que você pode handle it from here? Yeah, Clark. I'm not an idiot. Já sure é isso aqui, ó. Já é isso. Não, isso aqui, ó. O quê? É uma pessoa. Okay, e aí, cara, assim? Tudo bem? Como é que você tá? E aí, você vem sempre aqui? Ó, aquela cena do Homem-Aranha, o beijo de peixe de cabeça pra baixo, cara. Aí. Ah! Satellites with solar panels. Got it. Tem como fazer um negócio cabuloso aqui, ó. Ah, deixa baixo. Cadê tu, Chiminha? Tô aqui indo pro lugar. Pra nave. Ai, cara, tá agoniando o som aqui de fora, velho. Aí eu acho maneiro, velho. O que vamos fazer aqui agora? Que acho é que é pegar uns satélites, uns negócios assim meio estranho. Tinha uma nave aqui do lado. Oh. Ah, é essa nave aí que a gente vai usar pra ir pro planeta, né? Tá consertando ela. Ai, meu Deus! Que foi? Explodiu uma mina aqui em mim. Ali está o satélite. Tem vários. Vou pegar vários. Great. There should be more floating around the Roanoke. Okay, I'll see what I can turn up.
tu, velho. Tô pegando o satélite aí, pô. Aqui tem uma peça aqui que é pra pegar, cadê? Então pega. Aqui tá. Porco, uns metros de bi. Não quer pegar por quê? Como é que eu pego a peça do satélite? Ah? Não tá aparecendo nada pra fazer aqui, ó. Você deve estar num satélite que eu já peguei o negócio, né? Provavelmente, né? Mas por que tá marcando nele? Ah, isso... Cadê você? Aí onde você tá é tipo o lugar que a gente tem que levar os satélites. Eu já peguei todos já. Just need to find a bench. Should be easy enough. Agora a gente vai numa workbench e transformar isso em alguma outra coisa e vamos pro planetinha. Aí sim. Afastando as minas ali. Só vai chegar hoje não, FM? Oxi! Eu tô aqui já? Vixe, Maria, esse negócio tá bugado. Uma hora ele aponta pra um lado, depois aponta pro outro. Que da fuck? O Ximia tá fazendo ali, o negócio apontou pra aqui. Esse negócio tá me trolando, velho. Beleza, vou ter que subir aí por onde? Não, você é... Vem aqui onde tá aquela nave lá, ué. Aqui. Ah, legal, essa porta fechou. Que bosta. Nossa! Que foi? Sei lá, eu corri meio de lado assim. Não sei, eu tô gravando então. Né? Tá comendo. Eu sei como é. Não, peraí. Workbench, onde tem? E eu que sei. Ah, tem... Calma. Pra cá tem. Pra onde? Pra cá onde? Lá pra cá, aqui cá pra lá? Aqui onde eu tô. Tem... Ah, eu não tenho nem armadura pra mudar, velho. Vai lá na workbench que eu vou trocar de roupa. Porque isso aqui tá velha. Moça. Ali... Tá fabricando aqui, ó. Motor militar. O circuito encontrado. Ó, o robôzinho, ele voltou pro negócio. Nossa, quanta coisa ele achou, velho. Melhorias de armas. Deixa eu ver em fabricação de arma, velho. Ó, tem um lançador de granadas com metralhadora. Tem um com a lâmina cortante. Um que anda ondas sonoras aqui. É o Mijounir, não sei, velho. É tipo um martelo de Thor. É isso que eu ia falar. É o que eu tô vendo, uma arma nascida no Valhalla, né? Valhalla. A gente fala Valhalla, mas eu achei escroto isso, quando o certo é Valhalla, né? Valhalla Deliverance. What you are forgot. Nossa, velho. Rifle de impulso. Um fuzil de alta velocidade com lança-granadas. Ah, eu quero fazer isso. Um rifle de assalto, cara. Substituir essa que eu tinha aqui, que era a maior escrutinha. Aí. Agora eu vou fazer uma melhoria nela.
Deixa eu ver. Adicionar recarga, dano. É, dano mais pente. Recarga e dano, taxa de disparo e dano. A metralhadora é bom com taxa de disparo e dano. Adicionar mais dano nela, mais dano ainda. E recarga e dano, não. Pente, dano e pente. Taxa de disparo, mais dano. Dano e recarga. Mais dano. E por último, taxa de disparo. Mais pente. Ok, eu acho que essa arma ficou bruta, hein, Chimbinha? Não sei. Oh. A gente nem construiu aquela porra do negócio, mano. Eu peguei meu robôzinho de volta, será? Ou tenho que catar ele? Não, ele já tá aqui comigo. Eu posso levar uma terceira arma. Não tem pra que não. Não, essa terceira arma é o robô. Não, que apareceu um espaço novo lá pra poder levar. Aonde? Aqui no workbench, tem três espaços. Um no meio. Ah, tá. Deixa eu ver se... Não, esse no meio é craftar uma nova. Tá louco. Curti, velho. Aí tem um outro aqui que é... Nossa, que isso? Uma granada, né? Granada, velho. Nossa, granada. Que tesão, cara. Metralhadora com lança-granadas, filho. Agora o bagulho é louco. Deixa eu dar um upada aqui no meu traje. Melhorar isso aqui. Eu quero melhorar logo minha vida, tá ligado? Deixar a vida no máximo. Como é o que menos me preocupa. E agora, vamos pra onde, Mia? Vamos pro planeta agora. Eu só esperando tu chegar, velho. Vamos lá. Agora tá pronta a nossa nave? Eu acho que tem que botar um negócio aqui dentro. Tem? Não. Bem. Aqui tá transparência, um negócio escuro que eu preciso. Alright, navigation module installed for what it's worth. Wait, I'm not getting any. Ah, there it goes. And just in time. Looks like our flight window's approaching. Good. I'm coming aboard. Beleza. Deu quanto tempo aí? Não sei. Não sabe. Well, I'm glad to see you too. O meu carinha nem pra tirar o capacete. É que ele é fake e dói. This is going to work, right? Our window's coming up. We go now or not at all. Hey, except for the oxygen injectors, our guns are now locked down. I tried, but the threads are rusty. Let me see what I can do. If one of those pops loose, the cabin fire is going to burn us up before the atmosphere does. Do me a favor. Find the pressure reading on the main console and let me know when I have a solid seal. Que, né? E agora? Pressure is rising and it's steady. Ready when you are. Então beleza. Beleza, cada um pro seu lugar. This is suicide. Those mines will rip this ship apart. It'll hold.
Okay, everyone. Let's see if this thing can fly. Ah, meu Deus. Sensors online. I'm seeing mines at 2000 meters. Targeting computer spinning up. Okay, Isaac, you have the controls. Projecting optimal route. Por favor, não mate a gente, amor. Por isso que eu disse, ai meu Deus. E agora? Agora legal. Você pilota e eu destruo as minas. Então é nóis. Ah, meu Deus. Ai, meu Deus. As minas, chibia, minas, chibia! Detona, véi. Detona tudo. Ui. Nossa. Ai, meu Jesus. Que drama, velho. Vai, vai, vai. Eu sou piloto, cara. Aqui é piloto, fi. Vai, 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 vai. Nossa. É, não vai dar pra pegar tudo, não. 10 seconds to entry. 8. Just hold it on course. If we hit it at the wrong... I got it. Here's where the fun begins. 3, 2, nossa, velho. Puta merda, chibinha. Ui. Eu tenho que manter na rota, velho. Ai. Ai. Vai, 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 vai. Pra cima, pra cima, pra cima, pra cima. Uou. Caraca, mano, é tensa essa parte, hein, velho. É vai, vai. Caceta, velho, ele passou por perto, mano. Tem que manter na rota, velho. Não pode sair nem a pau. Nossa. O doido ali se lascou, velho. Puta merda. Ah, legal. Agora eu piloto e atiro, véio. Beleza. Assim. Agora eu tenho que atirar no bagulho. Ah, você tem que consertar o bagulho aí. Ah, consertei já. Tá. Nossa, que é isso, velho? Caraca, mano, tu viu a cara do doido? É, eu vi um olhinho ali. Já era, velho. Tenho que seguir a rota. Vai, vai, vai. Ai, pro lado. Acho. Outro. Ai. Nossa, cara. Mantendo a rota, mantendo a rota. Nossa senhora. Vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima. Puta merda, cara.